Ele chegou ao Brasil com muita discrição, em silêncio e com muito trabalho, ganhou o respeito da torcida cearense com um trabalho bem feito em campo e resultados muito positivos para o tricolor de aço. E agora, ele está perto de deixar o clube para assumir outro gigante do futebol brasileiro, o Galo. Então podemos dizer que é o adeus do Cuca? A torcida pensa o que disso? Fica tranquilo que eu vou te contar, mas antes, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve agora mesmo para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse, beleza? Agora, vamos lá! De acordo com as informações divulgadas inicialmente pelo site Goal, a renovação de contrato do Fortaleza com o técnico Juan Pablo Vojvoda está indefinida. Bom, e as informações que chegam da imprensa é justamente que o contato com o treinador e o clube já até avançou um pouco para a renovação de mais uma temporada. Mas o argentino paralisou as negociações até o fim do Campeonato Brasileiro. Ou seja, o Vojvoda quer aguardar qual vai ser a situação do Fortaleza no ano que vem. E isso, claro, vai depender de onde é que o clube vai conseguir vaga, qual competição continental? Libertadores ou a Sul-Americana? O Fortaleza fez um péssimo primeiro turno. Ele estava focado nas Copas, Copa do Brasil e, claro, principalmente a Libertadores. Chegou a ficar na lanterna do Campeonato Brasileiro, menos preocupado com o rebaixamento. Depois de uma baita arrancada que o time conseguiu no segundo turno, o Fortaleza agora sonha com a possibilidade de voltar para a Libertadores na próxima temporada, o que geraria um maior investimento para o tricolor de aço. Juan Pablo Vojvoda é um dos técnicos mais respeitados do futebol brasileiro, e isso é verdade, devido, claro, ao seu trabalho realizado no Fortaleza. O cara conquistou o Campeonato Cearense e a Copa do Nordeste por temporadas consecutivas, além de ter conseguido a melhor campanha da história do Fortaleza no Brasileirão. E graças a isso conseguiu algo inédito, levou o Leão ao mata-mata da Libertadores. E claro, devido às grandes proezas que ele realizou com o Fortaleza, ele foi sondado por gigantes do futebol brasileiro, como Flamengo, Corinthians, Atlético Mineiro, Vasco, mas ele optou muito seriamente por cumprir o contrato com o Fortaleza até o fim. Diferentemente, por exemplo, do Rogério Ceni, que abandonou o Fortaleza em duas oportunidades. Hoje, o Vojvoda é o principal nome na pauta de clubes como, por exemplo, o Santos e o Corinthians. O Peixe está sem treinador e, claro, sonha com alguém que possa tocar o futebol do clube e voltar a colocar o Peixe no rumo dos títulos. O Corinthians, que pode perder o treinador português, o Vitor Pereira, no final da temporada, e teria no argentino Vojvoda o nome ideal para substituir e assumir o time. Mas é o Atlético Mineiro que, sem a definição do Cuca, mira a contratação do argentino Vojvoda, que sabe que o treinador, com um elenco como o do Galo na mão, pode render e muito. Com o Cuca, o Galo tem tido problemas dentro de campo, onde os resultados não aparecem. E fora das quatro linhas, a coisa também tá bem estranha, com um clima bem ruim na cidade do Galo. É, e por esses motivos, é claro, a diretoria já pensa que o treinador, enfim, não vai continuar na próxima temporada e pode então precisar contar com um novo nome, e o nome que encabeça a lista é justamente do argentino Vojvoda. Bom, e se no Fortaleza o Vojvoda já faz esse estrago que ele tem feito no Campeonato Brasileiro, na Libertadores, imagina só o que ele não faria tendo Hulk, Keno, Zaratio, Nacho, Guilherme Arana, Everson e toda a companhia. Não dá nem pra pensar o estrago que ele faria. Mas e aí, treinador, o que você acha? Vojvoda daria mesmo certo no Galo? Você cria ele no seu time? Deixa aqui nos comentários. Não esquece também do like no vídeo, quanto a mim, você já sabe, né? Eu fico por aqui, a gente se vê no próximo vídeo, valeu e tchau, tchau!